E aí pessoal, tudo certo com vocês? Vou estar mostrando pra vocês como que foi a nossa fogueira aqui. Esse é o meu pai, ele tá montando a fogueira. Esse daí é meu sobrinho, ele tá montando a árvore de ovo. Essa é uma tradição dos meus avós, que a gente carrega até hoje. Minha mãe foi dar uma ajudinha pra ele, pra mostrar pra ele como que faz. Às 6 horas a gente já acende a fogueira já. Fico pensando